The Medium era um dos jogos mais aguardados deste início do ano, um exclusivo Xbox que falhou no lançamento da nova consola, desenvolvido pelo estúdio polaco Blooper Team, apedrinhado pela Microsoft como um título disponível no primeiro dia na Game Pass. Olhando para o histórico da equipa, constam alguns títulos curiosos, nomeadamente o excelente Observer, um thriller cyberpunk protagonizado pelo falecido autor Roger Auer, não sendo coincidência o ambiente inspirado em Blade Runner. Depois temos os títulos de horror Layers of Fear e a mais recente adaptação a videojogo de Blair Witch. Títulos interessantes, mas longe de serem memoráveis. Esperava-se esse salto qualitativo na sua estreia na nova geração. A premissa de um jogo de horror psicológico com a curiosa mecânica de split screen, dando o controle simultâneo da mesma personagem em dois planos distintos, o real e um fantasmagórico, em que a personagem lida com pessoas mortas numa espécie de limbo. They became very sad, very angry. Mas os trailers conseguem criar uma atmosfera apetecível e criar algum hype, e isso foi conseguido para este jogo. Apenas quando se começa a jogar e a compreender as inspirações do jogo, notamos que se trata de um camaleónico, faltando-lhe uma identidade própria. Para começar, o jogo adota um design de câmaras fixas em cenários pré-renderizados inspirados em títulos tal como os Resident Evil originais ou Alone in the Dark, por exemplo. Obviamente que, sendo um jogo atual, as câmaras têm algum movimento e os cenários fazem um pouco de scroll, mas mantém aquela irritação de mudar constantemente os ângulos de câmara, o que faz com que a personagem esteja constantemente a mudar de direção, baralhando o jogador. Depois, a tal mecânica baseada no split screen com dois planos, que só está presente esporadicamente em algumas partes, lembra bastante Dark Seed, uma aventura point and click dos anos 90 que obrigava o jogador a alternar entre o mundo real e um alienígena, nos mesmos locais. E o que se faz em um lado tem efeitos imediatos no outro, e neste caso, podemos alternar entre uma personagem e a outra quando queremos interagir com um objeto específico de um lado ou de outro. Mas a meu ver, esta mecânica foi subaproveitada, e no geral, os puzzles são bastante básicos. Ainda no que diz respeito a inspirações, este The Medium lembra bastante o ambiente macabro de Silent Hill, sobretudo o mundo do limbo, cheio de elementos orgânicos e ferrugem e destruição, e claro, algumas personagens estranhas e um e outro monstro. Mas não se iludam, o jogo pode ter uma carga psicológica carregada, mas de assustador tem muito pouco. Temos um ou dois jumpscares em toda a aventura, e há mesmo uma semelhança a Bioshock 2, em que existe praticamente um único inimigo que persegue a personagem ao longo todo do jogo. Sim, se estão à espera de ver ação neste título, desenganem-se. O jogo é praticamente todo linear e passamos muito tempo simplesmente a andar, quase como um walking simulator. Os puzzles são normalmente muito simples, nomeadamente procurar um objeto que está na mesma sala ou no outro lado para usar no local, assim como usar as habilidades de energia na versão das trevas para ativar interruptores elétricos do lado real para ligar algum dispositivo. As únicas ações disponíveis são um escudo para passar em certas partes infestadas de insetos e um clarão que aturdou o inimigo que nos persegue. Há uma segunda personagem, que controlamos, que também faz escudos e interage policenicamente com partes no cenário, mas todos eles pré-definidos, por isso não esperem a ação ou o que quer que seja. Há, no entanto, algumas sequências de perseguições, se o quisermos comparar a um Crash Bandicoot. Por fim, em algumas partes da aventura contem com a ação furtiva. E não tenho a certeza que isto sequer funcione, sendo das partes mais frustrantes do jogo e, curiosamente, talvez das únicas partes onde vão ver os ecrãs de Game Over. Considerando os cenários pré-renderizados, temos de andar agachados e não respirar na presença do inimigo, mas este faz movimentos erráticos e algo aleatórios, sendo mais uma questão de sorte passar estas cenas do que propriamente skills ou capacidade de antecipação ao monstro. Graficamente, estamos perante um jogo competente em algumas partes, considerando a aventura começa numa morgue e depois o mundo do Limbo inicialmente também é bastante atmosférico. Chegou mesmo a lembrar uns jogos da Remedy como Alan Wake e o Control pelos elementos abstratos surreais, mas à medida que avançamos, passamos por alguns cenários mais pobres e limitados e repletos de barreiras. Apesar dos objetos serem salientados, a tendência é andarmos mesmo às barrigadas às paredes a ver se encontramos mais alguma coisa, tal como fazíamos em Resident Evil. Há efeitos de partículas, sombras e iluminação credível, mas os cenários em si são bastante estáticos e vazios. Também as animações dos personagens deixam bastante a desejar. Move your ass.
O ambiente sonoro é inquietante, repete ruídos, sempre tenso, procurando aguçar os sentidos do jogador, mas acaba por ser anticlimático porque passamos a maior parte do tempo à espera que algo aconteça, quando raramente isso acontece. E depois a história é sempre enigmática, passamos a maior parte do jogo sem entender o que é que está a passar, sempre com o suporte de cartas, postais e mesmo objetos com memórias para descobrir que tentam ilustrar a história, mas sem o conseguir. So, that's how you found me? Let me get back here! De um modo geral, The Medium revela-se um jogo medíocre, sobretudo quando as expectativas gerais eram bastante elevadas. Foi uma oportunidade perdida da Blooper Team nas mecânicas de split-screen, assim como na entrega de uma experiência verdadeiramente terror.